Um homem foi preso no município de Baixa Grande do Ribeiro, sul do estado do Piauí. Ele é acusado de esfaquear e tentar assaltar dois homens que lhe ofereceram carona. Aí já a pessoa de bom grado para ajudar uma pessoa oferece carona, né? E aí depois é um vagabundo, quer roubar a pessoa e quer fazer o mal. As vítimas de 56 e 68 anos sobreviveram à tentativa de latrocínio. Um outro homem observou a situação, tentou ajudar os idosos, mas quase foi atacado pelo suspeito. Esse vagabundo aí, né? É? Esse aí, esse vagabundo aí, é? Que é vagabundo. Olha aí, ó. Pessoal oferecendo uma carona pra ele e ele ataca as pessoas. Tá vendo? Tentou matar. Tentou foi matar. Por isso que diz, hoje em dia a gente não pode estar confiando em ninguém, negócio de carona. E quem vê cara não vê coração. Você aí também, o Edmilson, eu digo é muito pra ele. Edmilson diz que tem uma menina, a menina toda de sainha. Na hora que ele passa, a menina fica levantando o dedo pedindo carona. Vai, Edmilson. Vai, Edmilson. Te entra. Tu entra, mas te arrebenta. Ó, informações aí. É ele mesmo. Um dos repórteres mais experientes da televisão. É do norte e nordeste brasileiro. Tony Black, o corujão da informação. O dinossauro da reportagem policial. Olho de águia, voa alto, pia e amostra. Na cidade de Baixa Grande do Ribeiro, a polícia civil chamou a militar para ajudar a efetuar a prisão de um homem que cometeu naquela cidade uma tentativa de homicídio. O homem, identificado como Bené, chegou na cidade e partiu para cima, agredindo a socos e pontapés. Ficou completamente machucado e teve que ser levado para o hospital regional. Ele ainda tentou contra um motoqueiro que conseguiu se salvar entrando na mata. Mas o homem foi dominado e preso. A nossa equipe conversou com o delegado Marcos Alan, que dá detalhes da prisão deste nacional. No hospital, uma das vítimas conseguiu falar com a autoridade policial, que relatou que tinha dado carona para um desconhecido e logo após ele sair da cidade, ele lhe rendeu o assalto e já foi desferindo vários golpes. De posse das informações, a polícia conseguiu, com apoio da polícia militar, conseguiu localizar o indivíduo nas proximidades. Ele se embrenhou-se na mata e após 3 horas de diligência, a polícia militar conseguiu efetuar a prisão. Com imagens de Francilio Souza, Tony Black para a TV Antena 10.